Get ready, get set, go! Eu tenho medo. Ora, tendo em conta que ninguém estaria a ver-me, eu teria que aproveitar esse facto. Eu acho que entrava em todos os cantinhos onde é proibido entrar. Por exemplo, há e tal entrada permitida apenas a pessoas do serviço, ou casas particulares, ou epá, qualquer sítio. Eu adoro cantinhos, e adoro escadinhas, e adoro entradinhas, e adoro coisas que não posso fazer, é ilegal, faria durante essa hora. Em todos os sítios. Epá, ia ser tão voyeur, ia ser tão... Era isso, basicamente. Eu sou uma má pessoa. Pá, eu acho que eram... Deixa eu ver... Ok, opa, Rita Pereira, peço imensa desculpa se um dia fiz este vídeo, mas... Lá teria que ser, não é? Eu. Opa, casava com a Sofia Ribeiro, que é tão fofinha e tão apetecível. E é pá, isto é muito fuck. É pá, vai ao Siena Basílio, que ela ainda de morrer, mas pronto. Opa, isto é tão mal de fazer. Isto é muito mal de fazer. Que horror! É péssimo! É péssimo. Com todo o respeito a Siena Basílio. Mas eu tinha de casar com a Sofia Ribeiro, se ela deixasse. Meu Deus, este é fininho. Ora, de manhã, à tarde e à noite. Não, vá, tenho mesmo que escolher, então de manhã. Ou à tarde ou à noite. Não, de manhã. Porque é uma boa maneira de começar o dia. Ou à tarde, porque é uma boa forma de continuar o dia. À noite não. Há muito sono. Mas pode ser à noite também. Vá, de manhã. Manhã. Fica... Manhã, definitivamente. De manhã. De manhã. Ou à noite, porque não há pressa para nada, nem para ir trabalhar, nem para... Cospes ou engoles, então eu como a pastilha e depois cuspo. Fácil. Opa, sério. Já tenho medo. Vou pôr uma grande. Não sei se... Esta deve ser a primeira pergunta que me é constrangedora, mas não sei, deve ser por uma questão cultural. Acho que há países em que bater coisa é depreciativo, é para mandar abaixo, é para dizer não gostei. Não sei, deve ser... Posso ir ao Google? Para fogo. Vou ao Google. Porquê é que bate... Epá, eu não vou ao Google, estupidez. Deve haver uma razão para isso, mas não sei. Porquê é que bate... Eu odeio-te imenso por me estás a fazer isto. Eu quero as perguntas porcas outra vez. São mais fáceis. Pode ser um membro da família, que há pessoas de quem eu não gosto. Estou a brincar. Ou talvez não, estou a brincar. Um membro especificamente, tem que ser um membro de meu, né? Do corpo mesmo, não pode ser um membro do trabalho ou da família, é um membro. O pênis, porque eu não tenho. O que é que seria? Essa é difícil. Não pode ser um órgão, tipo... Tem que ser um membro. Não pode ser só uma partezinha pequena do... Opa! Um membro. Opa, lá teria que ser uma perna, não é? Eu não posso não ter mãos, eu preciso de gesticular e de mexer e de fazer sinais ao mexer-nos, preciso das mãos. Fazer coisas. Ok, uma perna, pronto. Preciso das mãos para fazer coisas. Está bem? Pronto. Epá, isto está a ser muito difícil. Eu acho que a nossa amizade vai ficar comprometida depois disto. Quantas mãos? Ora duas, ora quatro, ora seis. Mas número 2 em qualidade, número 2 em... Se calhar é a marca dele que se chama número 2. Não sei, que porra é esta do número... Que é isto sequer? É o número do lápis. Mas é 2 porque é o tamanho. É o... Ai, o meu estômago reclamou, eu tenho fome. Tenho fome! Pera, é o 2, é o número. Então é o mais vendido porque é o que os designers precisam mais, ou... Não precisam, que eles agora fazem tudo por computador. Mas é aquilo que é preciso, porque... Espera, é o número 2 de tamanho. Embora o tamanho não seja importante, é o que dizem. Mas para quem desenha se calhar é. Daí comprarem mais o número 2, mas continua a ser o número 2 porque o número 1 é mais pequeno e eles preferem o maior. Preferem o maior. Em tudo. Opa, está presente em tudo. Coisas de rir. É para desenhar, não é? Próxima pergunta. Roubei o lápis número 2. Brincadeira, foi a Carla que me mandou dizer isto. Mas roubei postais quando era criança e fiz uma coisa depois de adulta, mas essa eu não posso dizer porque a minha mãe depois vai ver o vídeo e ia ficar muito desgostosa. É melhor cortares esta parte. Roubei postais quando era criança. Acho que foi só. E senti-me tão mal que só descansei quando confessei o crime à minha mãe. Isto é verídico. Já tinha 8 anos, tinha idade para saber que era errado. Eu tive uma cúmplice no crime. Na verdade foi a grande idealista do crime. Ai tal, vamos roubar postais e levar à família. Eu não estava muito confortável com isso, mas ok, porque era despersonalizada. E depois senti-me mal porque pensei, coitadinha, ela é mais nova do que eu, não tem tanta noção do quanto é errado. Estas pessoas estão aqui a trabalhar para viver, eu roubei os postais e elas agora pagaram os postais e não vão ter lucro e vão morrer à fome. E dramatizei ligeiramente e estou a sentir muito mal e tive que confessar o crime à minha mãe e fiquei tão traumatizada que 20 anos depois ainda me lembro disso. E a minha família Portanto, era um roubado. Só a minha mãe, que me encobriu, portanto ela é cúmplice. Prendam a minha mãe, que era adulta, quando soube. Next question. Isto é muito mal. Ai, o que é que eu fiz aqui? Ai. A resposta é um bocado óbvia, não é? Porque as piranhas não iam ajudar-me grande coisa. Ia matá-las simplesmente também. A menos que sejam mais baratas, que escapam a ataques atómicos e cenas. Mas eu acho que tentaria, para aliviar a minha dor, tentaria lembrar-me do 127 horas e do James Franco a ter que, não ele, mas a ter que beber urina e pensava, epá, mergulhar nela não é assim tão mau, há quem a tenha bebido para sobreviver. Sim, porque eu arderia ter tempo de pensar nisto tudo. E então atirava-me para a piscina de urina e pronto. Mas não ia contar a ninguém como tinha sobrevivido. Quando estás a arder, a tua dignidade não conta para nada! Até numa piscina de menstruação eu mergulhava. Que nós antes da morte. Já viste? Ao saltar na piscina de urina, olha se eu desse um bolo. Acho que escolho as piranhas e morremos todas. Não, fica a urina, fica a urina. É a primeira. É a primeira urina. Só falta uma! Só falta uma. Esta tem que ser impecável, esta tem que ser estrondosa, esta tem que ser fascinante, esta tem que ser bombástica. Tenho-me agarrado. Não sei se isto é um sinal dos deuses. Oh. Vou ser honesta, é muito raro. Mas, opá, naquelas situações em que há estradas com um monte de visibilidade e com um monte de espaço, ambas as vias, e está um dia assim de sol e tu vês tudo e mais alguma coisa e tens tempo para refriar e não há piso escorregadio porque está um sol do caraças e pedem-te para andares a 50, aí soube um bocadinho. Mas não muito, porque eu tenho medo, só um bocadinho, mas é porque tenho medo da bófia, por isso é que não soube mais. Quando se vê realmente bem e quando a estrada está lá toda para ti, tu tens que ter medo é da bófia, não é de mais nada. Com frequência é raro. Eu sou uma menina muito dentro da lei e respeito os vermelhos, e respeito os stops, e respeito... Geralmente não estaciono em cima do passeio e nunca estaciono no lugar dos deficientes. E nunca estaciono no lugar das grávidas. E nunca estaciono no lugar da polícia, às vezes. Não, estou a brincar. Quando fosse para focar, ia ser assim. Está focado? Está focado, posso retirar. No show, chegou aos 80. Tenho que nomear alguém, não é? Tenho que nomear uma próxima vítima. Então, eu estava a pensar... Não sei porque é que fiz isto. Na Sílvia! Olha! Palmas! Bater numa coisa repetidamente é apreciação! Vou mandar-lhe uma mensagem. Não estou a pôr bem o código do telemóvel. Vou mandar-lhe uma mensagem pelo Facebook. Sílvia. Silvoa aparece aqui. Sílvia. E se ela não aceitar? Porque ela tem o direito de não aceitar, de dizer ela não me mete nisso. Olá, Sílvia! Tenho a informar de que foste nomeada para a próxima. Eu estou mesmo a escrever, não estou a simular, atenção. Cadeira da Vergonha. Um beijinho e boa sorte.